começar de lado da tela, porque esse jogo não dá pra. Se eu minimizo, ele buga Com inteiro. certeza. Se eu vou jogar, não vai dar pra começar de lado da tela. Ele buga inteiro se eu minimizo ele. Fica tudo branco. Não é engraçado. Eu vou começar com ele logando. Quem lembra aí do Cold Fear, gente? Da Ubisoft. Eu parei numa plataforma muito louca lá. What is that? What the hell is that? Flashlight. What the hell is that? What the hell is that? Uma 12. Nossa, carregar com F. Corre com espaço. Deus, nem lembrava que corria com isso. Ah, não. Me misei, fodeu. Olha como é que fica. Puta que pariu. Esqueci, não pode minimizar. Ficou normal pra mim. What the hell is that? Caramba, por que essa porra fica sempre torto desse jeito? O outro fica lá pro outro lado, esse aqui foi pra esse aqui. Que coisa louca. Ai meu Deus, que jogo bugado. Da porra. A gente vai ter que ficar só com a. Mais dá. Meu Deus, agora bugou. Agora bugou tudo. Esse jogo é muito bugado. Quase que o God of War. Esse jogo é muito bugado, gente. What the hell is that? Thank you.
Vai se fuder, bicho. Morre não? Meu, gente. Caralho, bicho chato, não morre. Esse lança-granada que bate no negócio não explode. Que bate no negócio não explode. O cara tomou uns 4 tiros de 12, 20 tiros de meio. E a cara e o bagulho não morre. Meu Deus, que coisa ruim. Damn it, I need an electronic key.
damn thing's stuck. The damn thing's stuck. Cara, parece que eu pedi a vida aí. Louco! Deu um walk. Telefone? Telefone? Que porra é essa? Acho que eu não conheço vocês, é isso? Interação nenhuma isso, uma carta. O objetivo é fazer contato com o Bennett novamente. Eu vou tentar mandar antes. Preciso ficar de olho antes. Eu não tô indo mais, faz tanto tempo que eu joguei esse jogo que eu não lembro mais nada desse jogo. Thing's stuck. Tem uma flashlight. Yeah.
not lucky. Pra garantir, né? A gente sempre dá aquele tirinho de garantia, né? Não custa nada garantir. Custa nada garantir, né? Uma coisa vai acontecer aqui. O jogo pede pra salvar, uma coisa vai acontecer. Anishenko must be on the other side. I don't have a choice. I've got to get through. Meu